Muito bem, cá estou eu novamente depois de algum tempo. Todos sabem que eu gosto de dar esses grandes intervalos para descansar a mente, para refletir e para permitir que vocês também descansem e reflitam sobre o que vocês acabam escutando aqui. Senhores, um tempo atrás eu fiz um vídeo e esse vídeo ainda está aí no canal. Eu não sei qual é o vídeo, qual o nome do título, não sei. Você que está aí e se interessa por isso, pode procurar. Se você achar o vídeo, pode repostar o link no comentário deste vídeo. Que eu falava alguma coisa sobre não sair da zona de conforto. Não sai da sua zona de conforto. Se eu não me engano, eu usei até o termo burrice. Né? Daquelas pessoas que saem da zona de conforto. Uma das minhas narrativas, no entanto, era que você já nascia num país totalmente desconfortável. E a partir do momento que você chegava num nível de conforto, não fazia sentido você sair daquele conforto que você lutou tanto para chegar. E que se você fizesse isso, você estaria cometendo uma burrice. Bom, no entanto, a minha narrativa estava equivocada, estava errada. Logo, o burro fui eu. Né? O burro fui eu. Por quê? Porque eu não entendi. Eu não entendi nem o que eu estava fazendo. E nem o que estou fazendo até hoje em algumas situações. Por quê? Porque eu vivo saindo da minha zona de conforto e nunca tinha percebido. Eu vivo saindo. Eu sempre disse no canal, lá no começo, né, do canal, até ali, com um ano já de canal, que nós não podemos mentir para nós mesmos. Né? Nós sempre não podemos mentir para os outros, né? Mas para nós mesmos não dá. Não dá. Você pode até falar da boca para fora, mas dentro você sabe a verdade. E a verdade é que eu sempre me tirei da zona de conforto. Todo mundo sabe que eu não nasci rico, que eu não tenho dinheiro, que eu sou como a maioria de vocês aqui. A maioria de vocês. Talvez a única diferença entre nós é, uma das únicas, né, é que eu tenho um canal no YouTube e tô fazendo um curso que daqui a pouco eu tô me formando e pode ser que mude minha vida. Ponto. Talvez seja essa a diferença. No mais, é elas por elas. Mas eu sempre tive uma vida complicada em relação a estudo, em relação a trabalho, em relação à situação da vida mesmo. E eu percebo que em determinados momentos da minha vida eu estava muito confortável. E que eu ia fazer coisas que me tiravam da zona de conforto e eu nem percebia que me tiravam. E eu me enganava dizendo outra coisa. Ah, eu estou fazendo isso por tal coisa. Mas não era, na verdade, eu estava fazendo aquilo porque eu precisava me sentir um ser humano. Precisava me sentir útil. Para isso eu tinha que sair da zona de conforto. E aí eu entendi o verdadeiro sentido de sair da zona de conforto. Que é para você ver de fato a realidade das coisas. Estou dizendo para você sair da sua zona de conforto? Não. Hoje eu tenho um entendimento que eu não tinha antes quando fiz aquele vídeo. E repito, não vou excluí-lo, ele está lá. É interessante que se você possa assisti-lo novamente, você veja a diferença das duas narrativas. A diferença da mudança das narrativas. Por quê? Porque quando eu falava, eu não sei se eu disse isso lá, mas eu penso que sim. Sair da sua zona de conforto é burrice. Eu estou automaticamente dando uma ordem em você, ó, não saia, para você não ser burro. E hoje eu prego o quê? A liberdade. Ou seja, você sai ou você não sai. Você não é burro nem de sair e não é burro nem de ficar. Você decide o que você faz, isso não é da minha conta. Entende? Então, eu estou dizendo para você sair ou para você ficar? Não, eu estou dizendo que eu saía toda hora e saio até hoje da minha zona de conforto porque isto me faz sentir-me um ser humano. E isso faz com que eu tenha mais contato com a realidade. Quer ver a primeira prova? Porque um garoto de 18 anos que está no terceiro ano do ensino médio, que provavelmente vai trabalhar depois que terminar o ensino médio, como era o meu caso, eu teria já uma oportunidade. Por que que este cara foi servir o exército? Ah, era o sonho. Sim, era o sonho. Mas por quê?
além do sonho. Oh, Lorde, o sonho já é suficiente. É um motivo suficiente. Eu concordo. Mas se era o sonho ser um militar do exército, por que que esse jovem, então, não enganjou, não ficou os 8 anos? Que na minha época era 7, posteriormente foi prolongado para 8. Por que que esse cara, então, não fez o curso de sargento e não foi ser um sargento? Por que que esse cara, então, não fez um curso de oficial e foi virar tenente do exército? Por quê? Por que que ele só serviu 1 ano e foi embora? Ah, porque roubaram ele lá e ele acabou se desiludindo. Nada é perfeito. Você vai se desiludir, eu também vou me desiludir na medicina. Isso é fato, não tenho o que dizer. Vai ter momentos que eu vou querer largar o consultório e ir embora para minha casa. Por que que esse cara não prosseguiu? Porque, na verdade, ele estava em busca da quebra da zona de conforto. Ele queria adrenalina. Ele queria ver como é que era aquela experiência. Que todo mundo tava fugindo. Na minha época, todo mundo fugia disso aí. Todo mundo também não, mas a grande maioria. E eu queria ir contra a maioria. De certa forma, eu sempre fui meio rebelde, no bom sentido. Porque as pessoas falam assim, ah, não faça isso, eu ia lá fazia. Só para me ver como era aquela coisa. Então todo mundo fugia do exército, eu ia pro exército. Quando eu tinha 18 anos, eu tinha terminado um curso de farmácia, atendente de farmácia. Quando eu ia para a última entrevista para saber se eu ia servir ou não, uma farmácia me ligou em casa. Me lembro que minha mãe atendeu e passou o telefone para mim e disse que uma farmácia gostaria de falar comigo a respeito de uma vaga de emprego. Eu atendi o telefone e eles diziam que precisavam de uma pessoa para trabalhar naquela farmácia como atendente. Sabiam que eu tinha um curso, eu tinha sido recomendado pela escola, né? A escola do qual eu fiz o curso, e que se eu poderia começar no dia seguinte. Eu não aceitei. Eu quis ir para o exército. Eu poderia ter aceitado e simplesmente falar, ah, senhores, eu realmente arrumei um emprego agora, eu não vou poder sair desse emprego. Poderia estar trabalhando na farmacinha, bonitinho, tal, cheirosinho, no limpinho, ar-condicionado. Não, eu fui para o exército. Eu fui rastejar na lama. Toda hora que o exército dava uma missão desgraçada, tava eu lá, como voluntário. Eu quero fazer isso aqui. Aí eu saio deste pequeno relato e vou para outro. Vou para outro. E é até mais recente. Olha, a faculdade na qual eu estou concluindo, ela é longe da minha casa, bem longe. Ela é em outro país, né? Separado por uma ponte ali e uma distância bem proeminente, eu diria. Eu poderia ir de carro. Eu poderia ir de mototáxi. Eu poderia ir de ônibus. Mas eu pegava um ônibus aqui, parava num determinado local. Daquele local até a faculdade dava uns 5 km, eu ia a pé. No país vizinho, o mototáxi é muito mais barato que o país que a gente vive. Um táxi é muito mais barato que o país que a gente vive. O Uber é muito mais barato e o ônibus também é muito mais barato. Eu tinha dinheiro para pagar tranquilamente esse transporte, eu ia a pé. E não ia a pé só no frio, eu ia a pé no calor desgraçado que acometia ali dezembro, fevereiro, né? Janeiro não, que janeiro era férias. Eu ia a pé. Eu perdi a conta de quantas vezes eu voltei da faculdade, andei ali os 5 km até o local onde eu pegava o ônibus para minha casa, porque aí não tinha como vir a pé, era muito longe mesmo. E era um sol escaldante lá no alto. E eu minha mochilinha de combate, minha mochila do exército. Eu tenho. Postaria uma foto para vocês ver. Essa foto vai estar na thumb do vídeo. Essa mochila me acompanha até hoje para onde eu vou. Então eu. Aí eu ficava pensando às vezes, mas por que que eu tô indo a pé? Eu posso pagar um ônibus, eu posso tomar uma moto, um mototáxi, posso pegar um Uber, posso pegar um táxi, posso vir com meu carro. Na época eu não tinha carro ainda, inclusive. Mas por que que eu fazia aquilo? Porque eu, de certa forma, queria ter o contato com o solo, eu queria ter o contato com a realidade, eu queria me sentir vivo. Porque só ficar dentro do quarto jogando videogame
e acessando o YouTube, poderia fazer, como muitos jovens devem estar fazendo nesse momento, mas não é o suficiente para mim, isso me deixa totalmente fora do eixo. Eu percebi isso? Isso me deixa fora do eixo. Então, sempre quando tinha alguma coisa para fazer em algum lugar que era longe, mas não era tão longe a ponto de eu me matar indo a pé, eu ia a pé. Botava minha mochilinha nas costas e ia a pé. Enchia minha mochila de coisas que me preparassem para aquele trajeto e ia a pé. Sempre fiz isso. Eu sou um cara que eu sou inimigo número um do guarda-chuva. Então, se eu estou indo para um local, eu me preparo para tomar chuva no caminho. Dentro da minha mochila tem os equipamentos necessários para, quando eu chegar no destino, eu me limpar, eu me enxugar e tudo mais. Quando eu estou vindo para casa, eu não me importo de pegar chuva, porque eu estou vindo para casa, não tem nada importante. Estou vindo para casa. Eu tomei chuva várias vezes vindo para casa. Me lembro muito bem de um dia, voltando do escritório que eu trabalhava no ano de 2013, peguei um ônibus no centro e vim para casa. Um ônibus lotado, né, final de tarde ali, 6 horas da tarde, muita gente no ônibus. Ele chegou no determinado ponto e esse ônibus ele parava na frente da minha casa. Eu desci 2 pontos antes, que daria umas 3 quadras, talvez uns 300, 400 metros de distância da minha casa. Isso um pouquinho menos, não, eu realmente sou ruim nessas contas, mas eu sei que dava uma distância considerável. E caiu uma chuva muito forte, muito, muito, muito forte. Eu tava todo socialzinho ali, né, que trabalhava no escritório. Eu desci do ônibus ali naquele ponto e vim andando vagarosamente pra casa, tomando a chuva. Tomando chuva e vento no rosto. Vento, chuva, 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 chuva. Meu fone de ouvido até encheu de água, não sei como é que não queimou, né? Eu vim escutando música e tomando aquela chuva e todo mundo escondido debaixo dos pontos, né? De ônibus, pessoas correndo para escapar da chuva. E eu indo vagarosamente para casa tomando aquela chuva e me sentindo adorável, né? Sentindo espetacular. Gostava muito daquilo. Chegava em casa, tirava aquela roupa, botava para lavar, tomava um banho quente depois. E ficava de boa. Eu não entendia porque que eu fazia. Eu podia muito bem descer do ônibus, ir para um ponto, esperar passar a chuva e voltar embora. Mas aquele dia, eu quis sair da zona de conforto. Eu venho fazendo isso a minha vida inteira e não percebia. Não percebia. Eu sou um cara que eu comecei a trabalhar muito jovenzinho, com 15 anos ali, fazendo bicos. E eu não precisava fazer bico. Eu sou filho único, né? Meus pais sempre trabalhavam, sempre... nunca deixaram faltar nada em casa, tal. Eu poderia ser adepto aquele cara que vai trabalhar depois dos 18 anos, depois de se formar no colégio, ir pra faculdade, etc, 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 tentar passar num concurso e acabou. Eu nunca fiz isso. Eu nunca quis ir atrás do mais confortável. Eu parece que eu sou um inimigo disso aí, né? Volto a dizer, nada contra aqueles que fazem o contrário, nada contra. Né, agora um pouco mais maduro dizendo isso, nada contra. Então, e por que que eu ia fazer bico? Porque eu queria me sentir um homem. Isso me faz me sentir vivo. Desafio me faz me sentir vivo. Eu pegava aquele dinheirinho que eu ganhava no bico e comprava uma coisinha aqui, outra acolá, tal, né? Depois eu saí do exército e comecei a trabalhar carregando bagagens, né, em hotel. Ganhava míseros R$600 por mês ali, 620, 650, uma coisa assim, não me lembro muito bem. Pegava aquele dinheiro e daí eu investia no conforto. Mas sempre, sempre ali, me colocando em contato com a realidade. E fiz novamente isso. Há algum tempo já, há cerca de um mês, quase 2 meses, eu venho fazendo bicos num hotel com o mesmo cargo que eu tinha há 10 anos atrás, carregando bagagens. Sabe por quanto por dia? R$70 é o que se paga na hora extra aqui. Tem hotel na minha cidade que paga também R$70, só que paga depois de 15 dias, deposita depois de 15 dias que você fez a extra. Acredite se quiser.
Quando surgiu essa oportunidade para mim, eu pensei, é muito pouco, né? R$70, do qual você tem que tirar um dinheiro para pagar a lotação, pagar o ônibus, ou o combustível da sua moto, do seu carro, enfim. Lá vai eu novamente sair da minha zona de conforto. O sujeito está no quinto ano de medicina, está terminando. Ano que vem vai para o último ano. O sujeito tem tudo em casa. E sai da zona de conforto. E vai atrás de um desafio. De se sentir vivo. Eu pensei várias teorias do porquê que eu estava fazendo aquilo. Várias. A mais imponente foi, assim, pode parecer até um pouco arrogante isso que eu vou falar. Eu entendo se você entender isso, mas eu gostaria que você compreendesse a minha narrativa. É que eu queria me sentir na pele dos caras que me escutam muitas vezes. Porque eu digo que, olha, você tem que estudar para um concurso, você tem que fazer um curso técnico para você sair desse subemprego e você ir ter uma vida melhor, certo? Ter um conforto, aquela coisa toda. Mas eu falei, como é que deve ser? Porque faz muito tempo que eu não faço isso. Faz muito tempo que eu não vou trabalhar. Há muito tempo que eu não me coloco nesse mercado. Então eu quis sentir na pele novamente como é que era isso aí. E eu senti. No último final de semana eu peguei sexta, sábado, domingo e segunda-feira. 4 dias de hora extra. Puxando bagagem de outras pessoas em hotel. Por R$70. Indo de ônibus e voltando de ônibus. Totalmente desconfortável, como todo mundo, como a maioria do povo brasileiro. Eu acho que depois que eu me formar médico, eu ainda vou fazer algumas coisas dessa. Eu já me conheço, eu acho que eu vou fazer uma dessa ainda. Não, né, trabalhar como eu estou fazendo bico agora. Eu vou inventar algum negocinho aí para me sair da zona de conforto e para que eu saiba o que é a realidade, o que é a fantasia e o valor que tem as coisas. Parece que quando eu chego em casa depois de um dia longo de trabalho, trabalho pesado, que nem se paga o que deveria ser pago, as coisas têm mais valor. Eu sinto que as coisas têm mais valor. E eu fiz um podcast um dia que se chama Eu Tenho Uma Dívida de Honra, alguma coisa assim, que eu confesso a vocês a minha angústia de ter a idade que eu tenho e ser sustentado ainda hoje. E eu falei várias vezes naquele podcast a importância de você buscar a sua independência mais cedo. Porque se você não fizer isso, mais tarde você seu espírito, ele vai te cobrar como vem me cobrando. E quando eu fui fazer isto, além de sair da minha zona de conforto, eu pude me sentir útil. Pude me sentir útil. Então, de certa forma, eu poderia pedir a você que está ouvindo que engula o seu orgulho. E se necessário for, saia da zona de conforto. E vá ganhar o seu dinheirinho. Servente de pedreiro, pedreiro, pintor, metalúrgico, vendedor de alguma coisa. Saia da sua zona de conforto e vá em busca do objetivo. Se você tem que fazer isso. Porque eu pensei, cara, eu tô aqui, mas eu tô há 1 ano de mudar minha vida. Mas tem gente que tá aqui e não vai mudar a vida. E não é nem porque o cara não quer. Às vezes o cara quer, mas a gente sabe que muita coisa não depende só da gente aqui no Brasil. Muita coisa não depende. Então eu saí da minha zona de conforto a vida inteira e continuo saindo. E não tinha percebido. Por N motivos. Mas saía. E eu percebi que todas as vezes que eu saí da zona de conforto, eu me sentia vivo. Eu me sentia bem comigo mesmo. Eu me sentia motivado. Eu me sentia alguém. Não vou excluir o fato do trabalhador brasileiro ser explorado completamente, ser feito de capacho. Não vou excluir esse fato de maneira nenhuma. Mas tem gente que não pode reclamar. Tem gente que não pode reclamar, tem gente que precisa desse dinheiro. Era isso. Um grande abraço, até mais.